Uma atividade extra sala de aula mobilizou os alunos do Colégio José Feliciano Ferreira na última sexta-feira. Uma verdadeira obra de arte criava vida através dos alunos nos muros da escola. O evento está dentro de uma das comemorações ao aniversário do colégio. É uma comemoração ao aniversário da escola, 54 anos do Colégio José Feliciano. E esse trabalho está sendo desenvolvido em que prazo de tempo? Hoje, começamos hoje, né, com a ideia de estar pintando a fachada da escola e vamos estar continuando para os outros lados dos muros da escola. O aniversário da escola é no dia 20 de outubro, estaremos comemorando 54 anos, né, com uma vivência nova, um modelo de escola novo. Estaremos fazendo uma feira de ciências e arte nos próximos dias. Não estamos com a data marcada ainda, mas nós vamos fechar com um festival de música. O diretor ainda faz um balanço desse novo formato adotado pela escola esse ano. Passamos do ensino regular para o ensino em tempo integral, né, uma escola predominantemente de ensino médio, uma escola com bases pedagógicas fortes e bem sistematizadas, né, com ensino interdimensional, com várias disciplinas para favorecer a formação e o crescimento desse aluno, tanto para a área acadêmica, quanto para o mundo de trabalho e para a vida enquanto cidadão. Para a professora, a interação dos alunos foi extremamente positiva. Olha, eu estou cada minuto mais surpresa, né? Eles adoraram o projeto e dentro dessa nova perspectiva que é o Colégio José Feliciano, que agora é um CEPI, né? Um colégio, um centro de ensino integral, ensino médio integral, eu penso que eles estão aceitando bem a nova proposta da escola e estão só crescendo. E eu creio e acredito muito nesse projeto, que daqui nós teremos alunos excelentes para o futuro, para o mercado de trabalho. Pode esperar. E aqui a gente percebe que é a interação total, né? Todos estão totalmente Total, total. interagindo. E olha, e é bom salientar que eles também não estão deixando de ter aulas. As turmas que vêm para cá, elas não vieram de manhã, assim, está sendo tudo muito bem organizado, sabe? Tem muitas turmas que estão em aula, a gente, assim, fez um cronograma direitinho para todos participarem e se interagirem com o projeto. E você pode ver que está bem legal, né? Acho que a escola está sendo novamente esteticamente repaginada, porque vamos dizer que profissionalmente a estrutura educacional da escola já mudou, né? Agora a gente está mudando a estética, tá? E o resultado desse trabalho está dentro do esperado? Está superando todas as expectativas, está maravilhosa a escola. Para Vitor, esse trabalho representa mais que uma simples atividade. Bom, esse trabalho representa um crescimento da gente como aluno, como estudante. A escola realmente vem crescendo, vem ajudando a gente muito no na escola para a gente ter uma boa capacidade de chegar no Enem, poder fazer uma boa prova. Esse trabalho aqui em comemoração do aniversário da escola está sendo um projeto bem bacana, tá? A escola está ficando bonita, além de comemorar o aniversário.